É insuportável que a traição, a quebra de combinado, respeito, confiança, zelo, cuidado, continua sendo normalizada. O quê? Um erro pontual. Mentira. É mentira. Só quem já foi traída sabe da dor que se sente, a dor que se acarreta e desencadeia, o que eles chamam de erro pontual. Parece que é a primeira vez. Da autoestima destruída, da dúvida, da insegurança que algo assim causa. What? A traição faz você se invalidar. Faz você se sentir idiota, burra, palhaça, trouxa. É uma dor impossível de explicar. É uma quebra da confiança no próximo. What the fuck? É o medo de acreditar nas pessoas. É um sonho destruído. É toda a sua entrega, todo o seu zelo, cuidado, amor, jogado fora. Se fodeu. Intensa demais? Intenso demais é alguém que larga tudo o que prometeu, se propôs, construiu a dois por um momento no banheiro sujo de um bar. É muito sofrimento. De resto é só amor. Paixão, admiração, respeito, entrega. Quando você é traída... Dá sono. Até se questiona da sua capacidade de discernimento por ter acreditado e caído na mentira que ainda, geralmente, vem não só antes, como depois da traição. Como se a traição já não bastasse. Nos colocam como loucas, dão risada da nossa intuição, literalmente falam que a realidade é um detalhe pra você. Invalidando tudo que a gente pensa, acredita, vê, tudo que é real. Nos atacam sem parar, como se não fôssemos nada. Mentem olhando no olho, como se fôssemos uma ameba que cai em qualquer coisa que eles possam dizer. Não vai pro céu. A verdade é que eles acreditam em tudo isso. Eles acreditam que somos burras, frágeis, fáceis de convencer, de manipular, que o mundo é deles e eles podem tudo. O que mais o ser humano precisa? Que nada é grave. Que sabe como é, homem é assim. Meu amor, infelizmente você mexeu com a mulher errada. Ei, olha, eu vou falar que... fogo dói. Ai, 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 ui. Ui, queima. Hoje vocês não vencem. Hoje eu quebro o ciclo pela minha mãe, por minhas tias e por todas as mulheres que eu vi a minha vida inteira sendo traídas e não tinham muitas vezes nem pra onde ir, acabando por ter que ficar com um traidor dentro de casa. Hoje eu me escolho, mesmo que me doa, mesmo que por vezes eu não queira, mesmo ainda te amando. Hoje eu me protejo, não vou te proteger. É muito difícil acreditar. Mesmo que eu queira. Porque você naquela noite, naquele bar, não me protegeu. Mesmo que eu quisesse. Hoje eu te dou um adeus. Por mim e por todas nós. Parabéns. E antes de ir, eu quero te responder que escolher não estar mais com você não é viver o amargor ao invés do amor, como você me disse. Eu vou viver o amor. Só não vai ser com você. E respeito. É a partir daí que você vive de fato. Esse mundo não é fácil, não, pô. Não é fácil. É muito difícil acreditar. Dá nada, mano.